Olá pessoal, sou o professor Mário Lima, do canal Intermate, e quero te fazer um convite, né? Queria te convidar, se você está assistindo pela primeira vez no nosso canal, né? Faça lá uma assinatura no nosso canal e, se possível, até, né, indique para o teu amigo, para o teu colega de cursinho, de Facebook, de colégio. Quem sabe a gente não pode ajudar ele aí, né, no concurso que ele vai fazer, principalmente para as escolas militares, mas eu também serve para os vestibulares, etc. Tá? Bom, mas vamos lá à questão. Essa questão da AFA eu escolhi porque é uma questão bastante legal, que ele fala assim: a soma dos 6 primeiros termos de uma PA é 21. Então eu vou escrever isso: A1 mais A2 mais A3 mais o A4 mais o A5 mais o A6 é igual a 21. Essa questão eu achei bem legal. E o sétimo termo dela, o sétimo termo, portanto, o A7, ele é o triplo da soma do terceiro com o quarto. Triplo, 3 vezes, da soma do terceiro com o quarto. Bom, aonde eu digo que essa questão é interessante? Por isso, repara aqui uma coisa. O primeiro termo mais o sexto são os extremos dessa progressão. Certo? São os extremos dessa progressão. Quando eu passo do A1 para o A2, eu somo R. Quando eu venho do A6 para o A5, eu tiro R. Então, se aqui, para vir daqui para cá, né, eu somo a razão, e para vir daqui para cá eu tiro a razão, na hora que eu somar esse segundo com esse quinto, o R vai cortar com menos R, vai anular. Isso vai ser igual a 1 mais A6. Então, essa soma do A2 com A5, ela dá o mesmo valor do A1 com A6. E o mesmo valor do A3 com A4. Então, na verdade, o que que você tem aqui? Você tem A3 mais A4, A2 mais A5, que é o A3 mais A4, e o A1 mais A7, que é o A3 mais A4. Então você pode dizer que você tem 3 vezes o A3 mais A4 nessa soma. Tá? Portanto, isso é igual a 21. Beleza? Muito bem. Então, daí você tirou quem é o A3 mais A4. O A3 mais A4 tem que ser quanto? 21 dividido por 3. Tem que ser 7. Hã? Beleza? Ficou tranquilo, né? Uma outra equação que eu tenho é que o A7, na verdade, ele vai ser, então, 3 vezes 7, né? 3 vezes o A3 mais A4. Ele vai ser igual a 21. O A7. Bom, agora acabou, né? A questão fica simples, né? Fica simples porque a gente pode pensar aí na seguinte maneira. Olha, a gente pode pensar da seguinte forma aqui, ó.
Ele quer o primeiro termo, né? Então vamos jogar todo mundo em função do primeiro termo. Quem é o A3? O A3 é 1 a 1. Mais uma vez a razão, mais duas vezes. Mais duas vezes a razão. Quem é o A4? R mais R mais R. A1 mais 3R. Isso é igual a 7. E o A6? O A7 é A1 mais 6 vezes a razão. Ah, então se formou um sisteminha ali, ó. 2 a 1, A1 mais A1, 2 a 1. O 2R somado com 3R dá 5R. Isso é igual a 7. Beleza, pessoal? Aqui faltou 21. Tá? Faltou 21. E o A1 mais 6R é igual a 21. Se você quer o primeiro termo, você tem que sumir com R. E aí eu vou te ensinar um macete, ó, para você não esquentar muito a tua cabeça. Tá? Quando você quer eliminar, por exemplo, o R e quer o A1, você faz isso. Se os coeficientes forem iguais, você pega o coeficiente de R da segunda, multiplica pela primeira. Pega o coeficiente de R da primeira e vai multiplicar pela segunda. Só que como os sinais são iguais, você vai ter que mudar um deles. Então vamos trocar. Ao invés de mais 5, vamos multiplicar aqui por menos 5. Tá? Então, se aqui fosse sinais diferentes, bastaria pegar o coeficiente da segunda e multiplicar pela primeira. O da primeira multiplicar pela segunda. Mas quando eles são iguais, a gente faz essa jogadinha. Logo, o que nós vamos encontrar? 12 a 1 mais 30R é igual a 42. Na de baixo, menos 5 a 1 menos 30R é igual a menos 105. Somando as duas equações, você vai ter o que você quer. 7 a 1. Certo? Aqui vai anular. Aqui dá menos 105 ou mais 42. Tá? Isso vai dar 3 menos 63, né? Menos 63. Então, A1 menos 63 dividido por 7. A 1 igual a menos 9. Eu achei essa questão bonita. Bom? Então, pessoal, deixe lá suas críticas, sugestões, comentários. Até a próxima.